Olá, pessoal, e sabadão muito animado lá pela casa da Virgínia e do Zé Felipe com esse lançamento da música nova do Zé Felipe. Eles sempre ficam muito engajados quando o Zé Felipe lança uma nova música. É aquele tipo de música, sabe, pessoal, que fica na cabeça, por mais que você não goste, é música chiclete. E a Florzinha e a Maria Alice aproveitaram para tomar um banho de piscina. Tá fazendo bastante calor lá por Goiânia e olhem só como a Florzinha é linda, gente. Ela só engatinha direitinho quando ela quer. Não tem jeito. Fora isso, ela fica engatinhando, parece uma minhoquinha ou uma foca. Bora conferir? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Esse é meu marrento. Esse é meu. Entro no meu quarto, tô imaginando e na minha casa. Vai. Quebra. Isso é boa demais. Quem? Bom dia, flor do dia! Tá, olhando a comida, gente. Um, dois, três e. Bom dia, beijo. Fala, beijo, galera. Vou entrar na piscina. Vou dar petinho. Com a minha mamãe. Vai minha mamãe. Beijo. Beijo. Manda beijo. Manda beijo assim, ó. Fala, tchau. Vovô. Qual que é o nome do vovô? Vovô sou eu. E aquele ali? Qual que é o vovô? Aquele ali, qual é? Vovô. Laio. Isso, Totó. Pega macarrão pra Maria Alice, você já viu fazer favor? Macarrão. Eu tô passando muito mal ou ela tá indo pra algum lugar que ninguém sabe? A gordura, gente. Gordura, gente. Galera, fiz 20 minutos de escada hoje. Nadei com a Maria Flor, com a Maria Alice, com a gata. E agora estamos por cá. Queria liguinha, titia. Estamos por cá, né, meu amor? Por cá. Depois de nadar. É gostoso, mano. Esse pescoço. Meu lado é cachorro e senta de mim. Ah, esse é meu marrento. Esse é meu marrento. Dentro do meu. E ó, pode. Talismã digital para Zé Felipe. Presente dos pais. Cara, que bonitinho, mano. Que isso, hein, José? Tá chique, hein, bicho? Caramba, talismã digital. É? É. Obrigado, minha esposa e sócia, Virgínia. E agora eu vou tomar um banho. Nossa, cansei, viu, gente? Cansei. Mas bora. Não vou lavar cabelo, não, porque eu não vou secar ele. E quando eu deixo secar natural, eu começo a me estressar com o cabelo molhado. Como não estou a fim de lavar o meu cabelo, o que, que eu vou fazer? Um mectalo com um booster da WePink. Encharcar ele e prendê-lo. Desse jeito, vocês estão vendo. Um lado. Ai, meu Deus, depois o outro. Eu encharco mesmo, gente. Vou fazer uma máscara também no rosto, que minha pele. Comi tanta besteira lá nos Estados Unidos, tanta besteira. Ai, que tá. Minha pele tá gritando. Vou fazer uma máscara também. Zé. Ó. O mood do sabadão é esse, tá? Amo. Aqui, ó. Tô usando de carbono ativado, tá? Nossa, tá horrível esse zoom do Instagram, mas enfim. Espalha super bem, gente. Tipo, você pega um pouco e já espalha horrores. Hã?
Descachei. Foi certo que eu fiz, amiga. Eu tô cuidando de mim. Eu não quero uma pessoa falsa do meu lado. É verdade. Eu não gosto de gente falsa do meu lado.